Meus amigos, um bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. A gente vai dar sequência aqui em mais um telhado residencial, onde a gente tem uma situação aqui, um telhado um pouco inusitado. Vocês observam que a gente tem vários cortes na casa, vai ser um telhado um pouco diferente do que a gente está acostumado a fazer. Então convido você a assistir esse vídeo até o final, para poder trocar ideias e informações sobre cobertura. Lembrando que a madeira que a gente vai usar aqui é eucalipto e os caibros são de guajará. A inclinação que a gente vai estar usando nesse telhado aqui é 30%. E espero que vocês gostem do conteúdo. Desde já, meu muito obrigado. Espero que Deus abençoe sempre o lar de cada um. E vamos ao trabalho. Para entender um pouco o sentido dessa casa, vocês observaram que o telhado do lado de cá está ficando bem mais alto que o telhado do fundo lá, da outra lateral. Por qual razão a gente está fazendo dessa forma? Futuramente essa casa tem um projeto de uma varanda nessa lateral aqui. Então já está sendo calculado para essa varanda entrar por baixo do telhado da casa depois. Então o projeto está pedindo isso, que esse telhado seja mais alto para que depois encaixe a varanda. Então, além de dar uma estética legal na casa, esses dois telhados separados, ainda tem essa questão que a gente vai ter uma varanda aqui no futuro. Então vocês observam, eu tenho uma meia tesoura maior aqui, onde inicia a parte maior do telhado. Ela está com 60 centímetros da laje. E aí na sequência eu fui fazendo as outras meias tesoura, sempre mandando o nível de uma para outra. Então a cumieira lá é no nível. E para mim achar a altura dessas menores, eu pego a altura através da maior. Então fica fácil. Lembrando que para quem está chegando agora, tem acho que 2 ou 3 vídeos aí falando sobre meia tesoura aqui no canal já. Então é só pesquisar aí meia tesoura no canal do Juninho, que com certeza vocês vão encontrar um conteúdo passo a passo aí que possa te ajudar. Pessoal, nosso intervalo hoje está um pouco diferente. Vocês veem que eu estou na cama aqui. Infelizmente eu sofri uma queda desse telhado que a gente estava executando e acabei fraturando a bacia aqui em dois lugares. Não caí de um lugar alto, caí de 1,5 metro, mas acabei me machucando. Mas eu vou relatar isso futuramente para vocês. A intenção do final do vídeo aqui é agradecer ao Júlio, que se prontificou ir lá terminar pra gente o telhado, junto com o Dentinho, né, Dentinho? Opa. E com Negreira, é isso? Negreira. Gente, Deus e pague, o Alan tem nem palavras para agradecer mais uma vez. E eles que terminaram o final da obra, vocês vão acompanhar o final do serviço aí. Graças a Deus eu tô bem, tô em casa, agora é questão de tempo para mim me recuperar. Peço a vocês que continuem compartilhando os vídeos do canal aí. E na medida do possível eu vou trazendo conteúdo aqui de casa para vocês. Então, muito obrigado mais uma vez a vocês. Que Deus abençoe muito vocês. E vamos para a luta. Vamos parar não. Isso aqui vai ser só um susto. Se Deus quiser, já eu estou na ativa de novo. Um grande abraço. Segue o final do vídeo aí. Que Deus abençoe a todos. Cara. Segura lá, segura! Que é esse cabelinho aí? Deixa eu ver. Vou cortar agora. Esse cabelinho aí se chama estilo vaca lambeu. Segura aí, rapaz, o vento vai levar você aí. Onde você vai? Agora. Mas que hora? Ô louco, muito cedo, né? Só que eu tenho que ir no banco, né? Vale? Não, pagamento. Nem que é que vai fazer um negócio assim? Dá pra aparecer, eu sei. Pra vocês entenderem um pouco